E aí, meu garoto, vocês estão jogando aí? O que vocês estão jogando? Ó, o Michael Douglas, Yuri Gabriel. Ó, tudo jogador caro, fi. Quê? É quem faz mais gol. O Michael tá com 6, o Yuri tá com 9 e eu tô com 8. Nossa, você viu o gol, Caio? Cavadinha, cara. Isso é pro você. Agora eu vou empatar com vocês. Foi pro você, cara. Obrigado, Michael. Ó, vou empatar com o Yuri agora. Matou? Yuri Gabriel, fi. Mostra pra ele, Yuri, aquilo lá que eu te ensinei. Nada. Ó, você é Yuri? Sou. Mostra pra ele, mostra pra ele. Ó, agora pensou. Quando o Yuri pensa, Kainã, o bagulho fica louco. Tá mesmo? Michael Douglas. Ó, o Yuri chutou. Ó, quem ainda quer é o safado, tá chutando no meio. Seu irmão é Matheus, né? É. Sua mãe coloca os nomes bonitos, cara. Michael Douglas é da hora. E Gabriel também. Michael Douglas, Gabriel? Meu outro irmão chama Gabriel. Ah, Matheus Gabriel? Ah, você tem outro irmão? Nossa, que maluco! Que legal. Vai, Kainã, uma vez de cada, deixa ele, mano. É eu, Marco, agora? Esse é meu garoto aí, galera, ó. Esse é digno, o Kainã ainda não é não. O Kainã é chato. Aí tem o famoso Michael Douglas. Michael Douglas se posicionou, olhou, quero nem ver. Chutou embaixo. Pra ela subir, você está subindo assim, tá ligado? Embaixo, quer dizer? Eu peguei assim, ó. O Yuri sabe, ó. Ele tem pé de prancha. É mesmo, bem sei. Ó, o Yuri tá com 10. O Yuri tem pé de pato. O Kainã tem pé de marreco. Meu pai é meu irmão. Nossa, que golaço. Chega na hora do jogo, não faz. Só sem goleiro. Olá, seu Lolinho. Toca aí. Tem muita pessoa que somos melhor. Eu sou melhor. Pode não ser, mas da minha cabeça, eu sou melhor. Viu, quebrou, mano? Sai do pau. Eu vou te dar o pau. Ó o Yuri, ó. Ó a habilidade. Eu tô treinando uns dibre aí, Caio. Tá sem bravo. E é que só tá começando o sabadão, hein? Ei, tá treinando uns dibre aí. Michael Douglas aí, galera. Ó, meu vizinho. Hoje vocês estão jogando em família. É assim que tem que ser. Não pode ficar brigando. Eu agora? Não. É, não. Quando nós era novo, nós era bravo também. Bate embaixo dela, Maica. Ela sobe. Aí, ó. Viu? Ó. Que isso, Michael Douglas! Eu vou te dar um pau! Ó o Yuri aí, ó. Pé de marreco. Não, o Yuri é pé de pato. Mim, o Kainã que é pé de marreco. E eu? Tô pé de quem? Você é jogador caro. Você tem 10 anos. Pé de jogador. 10 anos. Cuidado, ele vai chutar aí, ó. Ontem o Kainã e o Kaique estavam treinando domínio. Eu vi. Que isso, hein, Lolinho? Tô pensando aqui. Na hora do jogo não faz nada. É mesmo. Na hora do jogo só chora. Não, mas ele fez um gol. Golaço ainda, não é? Aqui, ó. Você não viu o golaço que eu fiz ontem, não? De trivela? Ah, tá tirando, rapaz. Foi mal, Lolinho. Foi mal. E aí, tiozão? Ah, deve estar na casa dele arrancando. Não, ele saiu. Na moral mesmo. Vai. Na moral. Tem muita enrolação. Vai. Yuri Gabriel. Nossa, vou passar ele. Eu vou te passar, Yuri. Olha o jogador aí, ó, Pedro, famoso Nego D. Olha o Nego D aí, galera, ó. Que isso, hein, Nego D? Vai. Ah, porra. Vai. Mas que montaram a gente que veio jogar bola? Nossa, Nego D, isso aí foi magnífico, hein? Porra, o mais difícil é achar o canal, velho. Depois eu assisti TV, né? Nem tinha visto TV, mas depois eu acho que um monte de bagulho lá. Eu estou de cavadinho. Você valeu pelo comentário lá, sair, mano. Depois você não tem tênis pra sair, ó. Comentário bom. Não é de sair? Vai, vamos no gol. E é do quê? Olha o Yuri pôr na chuteira. Tá louco, da porra. Não te interessa, valeu, Michael. Seu Zé Ruela. Te interessa, o cara quer saber. Ei, Lorinho, o Pedro é goleiro, velho. Eu, se fosse gol.
O Pedro é goleiro, agora ferrou. E agora? Fala aí, Dê. O carinha lá é goleiro, velho. E agora, Giovana? Eu sou depois do Will. Você é depois do Will. Você chutou? Vai, Yuri! Não, eu sou depois do Yuri. Sou sim, não sou ganhando. Quem que é o último? Não. O Dê chegou agora, ele é o último. Mas você já chutou? Eu sou depois do Yuri. Que isso, hein, Yuri? Meu garoto, ele é só um garoto, galera. Olha a bica que ele tá dando. Agora é o Nego Dê é mais velho. Mais cascudo, mais casca grossa. Tem como pegar não, né? Não. Michael Douglas. Jogador de base aí, o Michael Douglas. Já tá valendo $50 mil, Michael. Pode chegar até 100 mil no final da temporada. Nossa, mãe, pega lá, seu dedo ficou na bola. Vai, agora. Ó, deixa o cara, irmão. Mexe com o cara não, mano. Vai, vai. A cara dele. Ô, Michael, tá cara de bad boy, mano. Já viu o cara não, bad boy lá? Ô, Nego Dê, na moral mesmo. Hoje é sábado. Olha o Yuri Gabriel aí, ó. Segundo aniversário da minha mãe. Mano, eu não fiz que é terça. Ele vai ser o último jogo que eu vou lá. Vai, Yuri, mostra pra ele. Ó, ninguém faz gol no Pedro, pô. Ai! É magnífico. Que isso, hein, Yuri? Quer mandar um beijo aí no Faustão? Quer mandar um feliz aniversário pra sua mãe? Amanhã não é hoje. Ah, foi mal. Ó, o Michael Douglas. Tesouro passando aí. Tem água lá, caiu, Yuri. Ó o tesouro aí, ó. Ai! Ralando meu dedo. Que isso, cara. Sou fã desse garoto. Vou assim na minha mão, assim, ó. Lá. Grupo aqui. Que isso, hein, Lolinho? Que chute cruzado, hein? Chute, vem daqui, ó. Qual chute? Tem que controlar na bola e chuta depois. Não sei, não.